Busca, vai lá. Vai lá para cima. Anda. Vai lá. Lá para cima. Vai lá para cima. Vai. Isso. Vai. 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 Busca. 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 Aí. Busca aí. Não. Mais para o meio. Busca. Busca, Thor. Busca. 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 Está aí. Vai lá. Thor, anda. Não. Ó, Thor. Foda-se, caralho. Ali. Busca. Busca lá para a frente. Mais para a frente. Mais. Foda-se, caralho. Não apanho um tordo. Foda-se. Busca! Outra que lá fica. Busca, Thor! Busca! Estão aí dois. Estão aí dois, vê lá se trazes um, pelo menos. Busca! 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 Oh, Hermes! Viste onde é que caiu? Apanha aí então, se puderes. Está-te longe? Eu vou aí, deixa estar. Não fazer ninguém criado já. Eu vou aí, já está. A foda, anda lá. Ver se dou. Foda-se. Tenho aqui uma sementeira deles, o cão está com focinho, pau. Se não for estes aqui. E estou aqui a perdoar. Hã? Está aí? Está vivo? Tora, olha ali. Foda-se, os nulim. Apanha. Oh, não faças isso, cara. Anda cá, obrigado. Opa, não apanho, estou farto. Olha, aqueles tordos ali para trás, está lá tudo. Não me apanha um, foda-se. Fodido. Aquele do pinheiro ficou lá também, foda-se. E o outro, com cara de sementeira. Caralho, tipo seta. Cansado. Oh, Thor, foda-se, Thor. Caralho, Thor. Ali, Thor. Vai lá, lindo, foda-se, eu sei que não é fácil, mas... É lá, caralho. Aí passou este filho da puta. Busca. Busca, lindo. Busca! Oh, Thor, foda-se! Caralho, pá!